Fala aí pessoal, tudo legal com vocês? D-Menor aqui, ou Demi pros mais chegados no canal. E eu tenho convidados hoje que não aparecem aqui no canal faz um tempinho até, né? É verdade, pior que é. É, tá aqui é, pô. Alguns vezes a gente gravou junto, só que não foi pro canal porque deu fail, mas tudo bem. O Olgado tá aí também, falei, Olgado. Oi, e aí, gente? É, bom? Eu não sei se vocês notaram, mas o Olgado pegou um gordo. É, entendeu, né? Entendeu. É, acaba sentindo, né? Não, não, isso é só. Ó, vem cá. É da hora. Vem cá, pessoal, vem cá. Chega aí, ô Léo. Ô, mano, bora em race, velho. Coloca barra em race. E race. E race? Ah, já tá em andamento. Anyway, depois a gente vai no próximo, a DM tá on. Vem cá, ô Léo. Chega aí. Tá vendo aqui, ó? Chega aí, ô gado. Agora a gente comprou a gangue base aqui no servidor. Pra quem não sabe, esse servidor aqui é o que eu tô jogando quase todo santo dia, velho. Que é gangue wall, um gangue wall muito louco. Então eu tô sempre jogando aqui. E vou deixar o link aí na descrição se você quiser entrar, tá? A gente tem a gangue ordinista. Ó, mano, tem um cara invadindo aqui a gangue base, pô. Como é que eu pego essa... Ah, peguei essa off. Cadê o cara, mano? Tem um cara que invadiu aqui a gangue base, velho. Cadê esse arrombadinho? Fica aqui em cima, ó, Léo, pra você pegar a colete. É tão bom não ter... Não tá nos orders. Porque lá a gente não pode falar palavrão. Vai pra lá. É, eu falo. Vai pra lá. Esse palhaço gordo aí ocupa o espaço todo do colete. É, mano. Ô, velho, só que demora muito pra pegar colete, né, velho? Oi, te dá. Uma véia gorda falando de mim, será que, ô? Arrombado. Ô, clã, vocês ainda não falaram com o pessoal aí no chat? Tá todo mundo perguntando de vocês. Oi, gente. Oi, gente. Ó, peguei. Tem uma puta. Aí, peguei o colete. Ah, chega. Eu não quero ficar pegando colete também, não. Já fui embora, já. É nóis. Falou, galera! Palhaço gordo folgado. Ô, manos! Só véia, só eu e a minha puta aqui. Ô, mano, se você não entra em um carrinho melhor ali, um deles pega o tanque de guerra. Ô, gado, quer ir de tanque de guerra, não? Tem um tanque de guerra ali, mano. Ah, mano, eu vou onde o povo deixar, mano. Eu vou onde eu quiser. Então, qual carro que eu pego? Eu tenho que ser motorista mesmo, porque eu não sei fazer nada. Ó, falou ali que OIE é tipo gay. Vem de busão, Léo, vamos de busão. Tu dirige. Beleza, vamos de busão. Eu vou pegar o Hunter, que eu vou dar a cobertura pra vocês, beleza? Vai, Léo. Tu dirige, vai. Pede pros bichos não atirar, pô. Subir aqui. Vai. Não, o tiro não dá dano em vocês, só não pode atirar no busão, senão o busão Léo, explode. Eu dirijo então essa porcaria. É só mandar assim, ó. Pronto. Ó a musiquinha, moleque. Eu peguei um Hunter e tá uma musiquinha mó feliz. Ó o tiro de Hunter, mano. Léo, tu desceu, meu Deus. Desceu nada, me roubaram. Me roubaram. Ó vocês aí, mano. Bora. Tô de Hunter já, tô esperando vocês. Entrei. Onde é que é a saída disso aqui? Ali, ó. Na sua, pra trás. Pera aí, deixa eu tirar o rádio do jogo, na moral. Esse rádiozinho aqui tá dando raiva. Pronto. Tá, pera, então eu vou de outro lado. Pra cá, ó. Pô, pra onde que é a saída, pra mano? Pra cá, mano. Sem tanque, mano. Eu vou de tanque então, mano. Vai de tanque, ninguém pegou o tanque, ué. Para aí, ô, Gal, rapidão. Vai. A saída é aqui, ó, Gal. Pera aí, rapidão. Só deixa eu pegar o tanque lá. Para aí na frente do portão aí que ele abre. Chega bem pertinho aí que ele abre. É, era pra ele abrir, né? Ô, portão! Aí, abriu. Vou dar um tiro lá no Léo. Não. Não atira o tanque, seu cuzão. O tanque não explode não, pô. Se não tem ninguém dentro. Ah, o veículo aqui nesse servidor, ele só explode ou pede qualquer coisa se... tiver alguém dentro, tá ligado? Não, esse veículo possui algumas regras. Quais são as regras do tanque? Não, dá nada. A regra é só você não matar ninguém, tipo, perto de algumas areazinhas vermelhas que tem, que vai aparecer no mapa, tá ligado? Entendi. Bom, então, o que a gente pode dominar? Eu vou guiar, já que eu tô de helicóptero, beleza? Beleza. Nice. Bora dar uma olhada aqui, ó. Vamos dominar essa parte aqui, ó. Vamos lá pra avenida. Vem só cá comigo. Só cabe um tanque? É, só um. Aqui, ó. Gente, volta. Aqui pra esse lado de cá, ó. Vem. Calma aí, tio. Tô de busão. Cara, isso aqui vai demorar muito, velho. É, busão, mano. Vai. Tamo indo. Vai, Léo. Vai na frente. Eu deixei um cara a pé, coitado. Tem uma puta te seguindo, ó. Ela tá correndo. Nossa, a gangue... O nome da gangue é de tudo, tá ligado? Vai, maluco. Ô, a gente tá sendo atacado. Ô, não atira não, Léo. Por quê? Querendo me matar, doidão? Eu não atirei pra cima. Mas o tiro do tanque, ele meio que segue. Tá pegando fogo, bicho. Todo mundo explodiu, velho! Ainda bem que eu saí dessa porra, tio! O gato bandeira é matei todo mundo! Como assim?
Pira, pira, pira. Teco aqui, mó na humildade. Não, vai, sobe aí, pô. Ô, Demi, dá o caminho aí, qual é? Matei o cara, mano! Eu comprei cash, tá ligado? Então daí quando eu explodo os caras, quando eu mato os caras, ele explode, velho. É muito da hora isso. Da hora, mano. Eu vou explodir o bagulho, tá ligado? Ninguém quer vir comigo, eu vou sozinho, então. Falou, falou, seus trouxas. Cadê vocês, mano? Ah, eu vou ir lá defendendo, então, sem vocês. Tô embaixo de ti, ô Demi, tô embaixo de ti. Então bora, bora, bora. Galera, me segue, mano. Tô vendo, tô vendo. Vai, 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 que eu tô indo. Tô de motoca. Bora, bora, bora. Dá o caminho aí que eu vou. A gente tava sendo atacado perto do Calígulas, então é bem por aqui, assim, ó. Nossa, bora dominar esse território branquinho aqui, ó. Bora dominar esse território branquinho aqui da frente, ó. Pera aí, só deixa o pessoal subir em cima do meu tanque. Tô vendo esse território branquinho aqui, ó. Tô vendo, tô vendo, tô vendo vocês. Vem nesse território branquinho aqui, ó. Da esquerda aqui? É, aham, esse aqui mesmo. Só ficar em cima dele aqui, só. Vem pra cá. Mano, você tá indo pro lado errado. O cara do tanque, ele tá indo onde, jovem? Calma aí, calma. É o Léo, mano. É o Léo, não preocupa. Que tem que virar aqui, entendi. Demi, é o Léo, não preocupa. Cuidado, gato! Eu vou atirar, tipo, ah, vai atirar pertinho, mas ele não vai morrer. Ele foi lá e correu pra cima, tá ligado? Que puto, se não for lá, que é nosso? Ó, tá olhando aquela barrinha lá da esquerda? Tem tempo da área ali, ó. Ela tá subindo, tá? Tá subindo bem rápido, porque tem muito player. Aí daí a gente domina. Quando chegar no máximo, vai aparecer uma paradinha lá embaixo, daí tu vai ver, eu vou te mostrar. Vou ficar aqui só espera, dando um. Espera aí onde vocês estão, velho. Eu tô saindo da base aqui. A gente tá paradão, mano. Não, é que tu me matou, né? Não, é tranquilo. Mano, não tem lugar pra duas pessoas nesse helicóptero, não? Seria bom, hein? Tem não. Merda. Tem outra gangue base que tem um helicóptero que cabe duas pessoas. Depois eu vou lá, então. Ah, como assim? Uma guerra contra a gangue Thug. Aí, ó. Olha lá embaixo no canto inferior esquerdo pra você dar uma olhada. Tem ali, ó. Tipo, 150 pontos dele e 23 nossos. A gente tem que subir aquilo ali até. Tá ligado? Ó, os caras vindo, véi. Os caras tão vindo pro taço. Os caras tão vindo defender, ó. O cara tá vindo defender, mano. Acho que vai aguentar com o Hunter, tio. Morreu. Já foi. Já foi. Ô, tô indo pra aí, time. Espera nós. Ó, só que lembra de uma coisa, tá? O tanque e o Hunter, eles explodem bem facinho. Tipo, não deixa a galera atirar muito nele não, que ele explode. Ô, meu ônibus estourou, velho. Eu só bati no Léo uma vez. Meu busão estourou, velho. Ó lá, ó. Se liga. A partir do momento que ele passar de 150, a nossa pontuação, a gente já pode sair daqui. Ah, eu vou de novo. O gato tá batendo recorde de explodir coisa, né? Oi, gente. Que isso? O cara aqui de novo, mano. Onde? Cadê? O cara aqui, velho. Ele é do mal. Atira nele, atira nele, atira nele. Atira nele. É o cara com nome estranho aí, ó. Com nome Flock aí, ó. Com nome de outra cor. Matei? Quem matou? Ninguém matou? Ninguém matou. O cara tá aqui ainda. Alguém viu essa porra ainda? Eu matei, eu matei. Ó, tem um monte de gente aqui, gente. Não, mentira. Quem matou foi o Léo. Ó, oh, moleque. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. O bagulho do Léo tá pegando fogo, bicho. Pô, já era. Tu morreu, mano? Representa aí, tio. Explodiu o tanque ali, pessoal. Matei alguém! Moleque, o Luffy é foda. Dominamos, dominamos. Ah, só que a Gang Tang tá ganhando pra caramba, porque muita gente morreu naquele carrinho. Que merda. Bah, meu. Vamos ter que ficar aqui em cima até dominar, ó. Tá vendo ali, ô gado? 300 a 260. É porque um dos nossos morreu aqui. Aí deles ganham ponto, ó, tá vindo não, de novo. Não, né, é um bando que tava em cima do tanque do Léo. Nossa, mano, tá muito louco isso aqui, velho, tão vindo mais nego. Enquanto for vindo, eu vou matando, vai vindo, eu vou matando, sem medo. Mano, não me atire em mim, não. Não me atire em mim, não. Não me atire em mim. Legal. Ah, que dele é da gangue, mano, por que eu tô atirando no cara da gangue, velho? Não, não cara não, mano, ó, só. Qual é a sua ideia, hein, ô gado? Meu? Vou dar GPS em ti, GPS 25. O meu é 25. Tô afim de ficar te observando. O cara aqui, mano. A gente vai dominar, moleque! Esse território vai ser nosso. Oh, alguém daí não é da gangue não, né? Todo mundo é da gangue, ok. Eu dei bota fogo na cara do mendigo aqui, velho. Ô, clã, junta aí. Cadê o Léo? Eu tô indo, mas eu tenho que lembrar onde é que é. Ô, né, como é que eu atiro? Coloca GPS 25, Léo, que daí o símbolozinho do Olgado vai ficar maior, tá ligado? Ele vai ser o único visível, daí você segue aquele pontinho no mapa. Coloquei, show. Tá vendo aí? O dele ficou mais... É, bora pro próximo território, vai. Vem pro próximo território aqui, ó. Me segue aqui, vocês. Vou mandar aqui no chat pro time. Segue o DM. Eu tô de Hunter, velho. É fácil me ver. Ai, caraca. É, bora dominar esse território aqui, ó, do Calígula. Embaixo ali mesmo? É aqui, ó. Só que vocês vão ter que dar a mão volta, né? Mas é bem aqui onde eu tô, tá vendo?
Ó, tem uma gangue verdinha vindo. Eita porra. Ô, maluco. Ó, acho que eu matei ele, hein. Acho que eu matei ele, hein. Não matei, não. Ai, caraca. Ok, tô sob controle. Beleza, bora dominar esse território aqui, ó. Só descer aqui, ó. Ai, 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 fica aí, fica aí, fica no território, sai do território, não, carinha que tá colgado. Pessoal, é pra dominar esse território aqui, pessoal. É, esse roxinho mesmo. É, eu tô aqui, só tô vendo isso aqui. Eu tive que descer pra vocês não passarem. Ali, né? Ali na frente, ali. Hã? Como? Eu pinguei pro cara, tirei aqui pra gente dominar esse aqui da frente já. Ah, tá, sim, sim, pode ser. Oh, tem um cara aqui, tem um cara aqui. Mata ele, mata ele. Não, mas fica aí dominando, Zoro, Zoro, Luffy, fica aí dominando, eu vou atrás desse cara. Eu tô de Hunter, velho. Ô, Léo, fala pros caras ficarem aí, mano. Cara, tem um maluco aqui comigo que tá colado em mim, então só ele, na real. Chega, só chega, não vou uma pegar guerra não, contra chega. A é, não pega SP, mais não, cara. Pega mais não. Volta, volta. Volta. Todo mundo seguindo o cara, ninguém vai dominar lá, mano. Ah, não, ficou gente, lá, tem, ficou tem lá. Um cara aqui, volta. Gente. Boa, boa, moleque. Volta, maluco. Quem tá aí? O cara tá muito puto atrás do cara aqui do carro, velho. Tá maluco, merda, merda, merda. Ô, moleque. Matou o cara? Pô, pelo amor de Deus, mano. Eu tô com um cara aqui que tá seguindo o moleque. Ah, velho. Deixa eu parar dessa porra. Eu não quero seguir esse cara. Por que vocês estão se atirando e são dos dois da mesma gangue? Tô vendo o um maluco fazendo altos bugs ali, altos esquemas. Sendo que é todo mundo da mesma gangue. Não, pô. A gente acabou de matar o maluco aqui. Ah, morri, velho. Matei um. Ah, eu matei o cara e ele explodiu. Daí deu dano no meu... Ah, maluco, deu dano no meu Hunter. Qual é o teu... Eu vou ficar de negócio mesmo, vou ficar junto contigo. Qual é o teu ID? Bora. Qual é o teu ID? Tem um cara me batendo, mano. Meu ID, eu tô com um GPS, pô, não dá pra tu me pegar, não. Ó o Demi aqui, velho. Pera aí, Demi. Pera aí. Pega a tua moto aí. Pera aí, pera aí, pera aí, já sei. Deixa eu pegar colete aqui antes de qualquer coisa. Porra. Colete é essencial, né, pô? Vou me lembrar mesmo. Como é que eu pego essas armas aqui mesmo? É pra trocar? Só fica aí. Ah, tá, tab, eu acho. Não, não é tab, não. Tá bem. Eita porra, subindo na. Continue parede. Dominando! Virei o Homem-Aranha? Cara, que demora pra dominar, tá. Né? É porque quanto mais gente, mais rápido é. Quanto menos, mais devagar. Então só tem dois, demora pra caralho. Não, tem cinco que já é doido. Agora então é rapidinho. Aqui, entendi. Morreu. É que tá no bora, finalzinho, bora. Na real. O final demora mais, né? Fica em cima, gado. Você não tá pegando. Aí. Tô pegando. Au! Quer ver meu carro, gado? Ah, mostrei. Pera aí. Eu já comprei o carro, já tunei ele. Cada peça dele é 500 mil, tá ligado? Olha o cara na frente da nossa base lá, mano. Ah, ele só passou reto, tranquilo. Oh! Beleza. Aí, o gado. Eita, o que que tem aqui? Eita! Pera. E aí, curtiu? Moto nadão. Não, pois não, é, aqui, mano. Mané, banco de trás, o quê, mano? É, o jogo fechou. Sério? Aham, lembra aquele negócio do bug? Não, né? sim, rola comigo direto também, normal. Entra de novo aí que eu já te busco. Ai, tô tomando tiro! O cara tá lá fora atirando na gente, mano. Mas ideia do maluco, irmão! Tá achando que aqui é quem, irmão? Vai, irmãozinho! Ah, esse negócio de explosão é um saco, mano. Pra que eu fui comprar essa merda? Eu mato o cara, explodo e morro, tá ligado? Oh, meu Deus, que merda. Deixa eu setar a vida ali nesse negocinho ali. Pera aí, 1, 2, 3, 4. Deve ser no quarto que é. Deixa eu ver aqui. Quarto slot. Vou colocar vida. Aí, DM. Pô, tem que botar barra nascer. Antes de nascer, exato. Vem de base. Pegar vida. Caralho, pega tio Subaru. É, tiozão, meu carrinho. É o teu? Aham. Tem uma pintura dele que é igualzinho o Subaru mesmo. Cheguei aqui. Quem tá estourando, mano? O maluco pegou o bagulho ali, tá se divertindo, estourando tudo. Ai, vida, vida, vida. Ai, cadê o. Eu vou pegar o colete lá de volta, pera. Ai. Colocar o colete. Quem que tá de helicóptero lá em cima? Não sou eu. Pô, tem algum louco ali, mano. Eita, mano, gasta mó grana pra você tá parada, velho. Vou pegar aqui de volta. Por que você tá atirando, gado? Tô metendo base. Tem uma galera que vai querer entrar aqui na gangue base, hein? Se liga, hein? Já agacha aqui, mano. Ó, já fica de agachadinha. Eu tô de sniper aqui, já miro, mano. Hã? Fica esse bagulho vermelho. Você tá de quê? Tá de Hunter?
Não, tô aqui no meio do mapa, pô. O negócio bagulho de missão, pô. Missão? Ah, tá, tá. Ah, tá, no meio da gangue base? É pra comprar isso. Ela, pô. Olha o chat quando você passa em cima dele, parece um chat. Um gordo girando. Eu posso. Beleza, mano, já peguei muito base. Colete, bora. Me pegaram aqui dentro, me ajuda aqui. Meu Deus, pelo amor de Deus. Me pegaram aqui no pau, mano. Ah, filha da... O gordo girando, né, velho? Nossa, eu vou pegar esse cuzão, mano. Quem ele acha que é pra me matar, mano? Já morreu, já morreu. O Zoro toma conta da casa, tá ligado? Mano, o Zoro e o Luffy, eles são os comandantes da gangue. Esses caras são foda, mano. Então, clã, bora? Eu vou pegar meu Subarinho ali e vou com ele. Ô, mano, tem um tanque de guerra ali na frente da base, velho. Os caras estão invadindo aqui, mano. Pega eles. Pega os caras, velho. Eu vou acabar com esses caras, mano. Ai, o cara tá me explodindo. Ai, eu vou morrer. Eu posso atirar neles ou a grade impede? Não, não, pode atirar. Atira. Ele tá atirando aqui. Ô, mano, eu vou pegar o bagulhete ali. Quero só ver o que vai dar, mano. Pegar se o tanque de guerra. Se a gente meter bala nele, na arminha normal... Sim, sim, explode muito explodi. Rápido. Boa, moleque. Tô subindo pra ver. Interessante. Sumiu. Subiu? Sumiu? Clã, eu vou pegar o Hunter e vamos... Não, maluco, sai daqui, esse cara é muito louco. Mano, cada um pega sua motinha, tá ligado? É melhor. Ou então pega um carro só e todo mundo sobe em cima. Subir em cima é melhor do que ficar dentro, porque daí dentro você não pode, tipo, pô, só três pode apertar H. Todo mundo em cima, todo mundo mete bala. Tá, tô pronto aí, já, cara. Bora. Fica parado aí que eu vou subir em cima do carro. Bora. Tu vai dirigir o carro? Eu não, mano. Ô, um cara passou aqui de avião, hein. Eu acho que era um Hydra, hein. Quem é que tá no helicóptero? É ninguém tá sendo... Alguém tem que dirigir, ô gado. Dirige essa porra. Porra, eu não sei dirigir não, viado. Cadê esse cara, mano? O cara tá aparecendo no mapa, mas... Mano, não... deixa que eu dirijo, pô. Tu é melhor atirando. Eita, poxa. Então vai, então. O cara passou na velocidade da luz e não tá aqui. Ah, não é G, né? Eu tô apertando G agora. Quando é apertar F, eu aperto G, o DM. É tipo o C e o V do Resident Evil 6, tá ligado? A gente ficava dando rolamento lá do nada. Tá, tô esperando vocês saírem da base, clã, pô. Tem um cara aqui, mano. Oh, tem? Morreu. Tá bom. Ai, desculpa, eu tô aqui no meio inclinado! Ah! Jesus! Ô, clã, a gente tá perdendo território lá, mano. Bora, mano. Sobe no carro aí, caralho. Bora. Deixa os caras virem, eles seguem depois. Aí, lá, cara, tem um cara vindo aqui na reta aqui, ó. Pô, deixei o carro dele pegando fogo, hein, pô. Abre logo o portão, meu Deus. Ó o cara vindo ali na reta ali, mano. Matei. Bora, clã. Tô esperando vocês irem. Tem um cara lá, velho. Tem um cara ali na base ali, mano. Na base? Tá na pedra, cara. Não, velho. Olha o cara aqui, ó. Ué, ele não mostrou no mapa. Que estranho. É porque não mostra se você tá, tipo... Não, isso aqui é da gangue, velho. Eu posso atropelar? Aqui, mano. A gente acabou de matar o maluco. Sério? É, ó. Ah, na verdade, que loucura. É porque eu tava mó atirando o carinha ali do lado, achando que era ele. O cara tava todo escondido, tá ligado? Bora, clã. Vem. Só vai. Segue o mesmo rumo. Tem um cara deitado aqui em cima do carro. Vem comigo, vem. Ó, tem mais um. Caiu, tem um cara ali, Cadê? Ai, o cara tá... Filho da mãe. Nossa, tá rolando guerra. Tá rolando guerra. Guerra de gigantes. Guerra de gigantes. Nossa, tá rolando guerra. O cara bora tá ver quem ganha de quem. Aí, rapaz. Hidrazinho. Hidrazinho de merda. Caralho. E aí, bitch. Quem ganhou de quem? Eu vou morrer também, mas eu ganhei. Quem morreu por último? Eu morri por último. Essa batida no peito estourou até a alma, né, velho? Não foi no peito, não. Foi na mão. Pô, quem atirou em mim, pô? Caraca, velho. Ô, mano, tá tendo o I-Guerra. Vocês querem ir? Eu acho que eu não vou, não, na moral. Tô a fim de dominar. Vamos dominar. Ô, tem uns malucos. Beleza. Eu posso pegar o Hunter lá? Eu vou com o Hunter de novo, beleza? Vai, Léo. Dirige aí. Bora. Eu não consigo achar os caras, porque eu vi o cara lá, não tinha visto ele no mapa. Não, vamos pros territórios, esquece os caras. Ô, gado, qual é o seu ID aí, mano? Vou colocar 25, de novo em ti. 25. Ainda tá 25? Caraca, saiu do server e voltou em 25. É, 25. Ô, que sorte, hein? Tô indo. Pegar meu Hunter, tá ligado? Eu não jogo muito bem com ele não, mas bora. Prefiro o Hydra. Vamos lá. GPS 25. Coloquei GPS, tô chegando, rapaz. Essa bagaça, velho. Deixar essa câmerazinha pertinho aqui, que eu acho que é melhor. Vamos lá. Tá, gente, não... Ah, tá dominando, boa.
Vocês já estão dominando? Já, mano. Rapaz, tão ligeiro, hein? Porra, meu. Que orgulho de vocês. É o time, rapaz. Aqui é a força. Ó, vocês aqui. Falei, pessoal. Cheguei. Aí tá, pô. Tá tomando tiro. Chegou o louco, né, mano? Quem tá tirando em mim? Ah, tem um hidro ali, ó. Pô, a gente perdeu o território, mano. Aí o hidro ali, ó. Onde? Aqui, ó. Tô metralhando ele. Meu Deus, ele caiu. Tô metralhando ele, relaxa. Ô, Léo, fala quando capturar pra gente já pular o muro e ir pra outra ali, velho, ó. Pois é, mano, não tá capturando nunca. Não, pô, demora um pouquinho mesmo. Olha a barrinha lá no canto, se tiver subindo. Tá quase cheio, mano. Ah, então é isso. Tô esperando. Quando subir no máximo, já sabe, né? Cadê o cara, mano? O cara já tá fumaça ali. O Goku da palhoça. Ali. Ih, tu cuzão. Chega aí, pô! Vambora, mano. Chega. Só na metralhadorazinha do Hunter, moleque! Tá, conquistando esse cara, ou não? Esse cara. Hã? Não tá conquistando vai, ali, ó. Não, já conquistou. Pode sair já. Já tá. Vamos passou de 150 ali, já pode vazar. Vamos pra essa daqui da frente aqui, ó. Passou de 150, palhaço, mano. Pode vazar. Estourei ele. Ó o maluquinho pulando de paraquedas ali, tiozão. Ei, vamos capturar essa aqui. É embaixo? Tem que estar tá embaixo? Não, não, pode estar tá aí em cima, pode estar tá aí em cima. Só pulei de retardado, mano. Matei ele, moleque! Top! O cara saiu de paraquedas, é ele lá? Aham, uhum, matei ele já. Boa. Estourei o hidro do cara sem tomar um hit no meu Hunter, moleque. Esse é o poder do Hunter. Dá bora dominar isso aqui agora. Ô, Léo, você viu que fica 150 pontos pros caras e zero pra gente? Passou dos 150 ali, já pode sair, entendeu? Caraca, mano, tem muita gente na guerra, mano. Tô querendo ir lá na guerra, hein? Então podemos sair? Não, na guerra. Quer ir pra guerra? Vamos pra guerra. Tá dando vontade de ir lá. Ô, é o Zoro, desculpa! Caraca. Não, bora não, pô. Tá todo mundo organizadinho já. A guerra vai ficar próximo vídeo, no próximo vídeo. No próximo vídeo eu vou tentar mostrar mais os eventos. Vou ver se eu falo com o ADM pra ver se ele encaixa aí. E a gente faz uns eventos tipo race e tal pra mostrar pra vocês. E a minha webcam tá de boa, tá de boa. Ô, tá vendo um tanque ali, mano. Onde? Da onde? Da onde? Ali, ó. Pô, ali não é... Ali. À esquerda, rapaz. Estourei. Tô sob controle. Matou a gente, isso sim. Me mataram. Ou o cara me matou, o cara matou 500 negros ali com uma bazuca. Você é louco, tio. Mas a gente matou ele. Cara, vocês não podem ficar todo mundo juntinho de carro quando tem tanque de guerra, tá ligado? Tá aí o problema, eu tinha esquecido de avisar isso aí pra vocês. Porque um tiro deles mata, tipo, todo mundo, tá ligado? Uhum. O tanque de guerra tem esse porém. Por isso que, tipo, tá todo mundo de carro, chegou no lugar, todo mundo separa. Ai, que bom que eu já tô falando isso aí em vídeo, ó. Minha gangue já vai saber disso aí, já, de cor. O foda é que não dá pra ver a cor, mano. Eu vejo tanta gente assim, eu não sei se é do time, se não é. Eu tô indo pra aí, mano. Uhum. Ó, já passou. Nossa, como tanta gente morreu assim, vai ser difícil dominar. Ai, ai. Sabe o que é osso? É porque a gente nem tá dominando o território desses caras, só que eles estão vindo dominar, tipo, defender mais pelo fato de... Ah, exato. Vai dar nada não, é a vida. Vida tem dessas, né? É a máfia, ó. A máfia, ela tá com San Fierro. A gente meio que respeita elas, tá ligado? Elas respeitam a gente. A gente é Las Venturas. Só que daí a gente não entrou ainda hoje pra dominar. Por isso que foi um pouquinho dominado, mas essa área aqui ainda é toda nossa. Oh, yeah. Ó, passando de 300 aí agora, então a gente pode ir pro próximo, viu? Já vai pro aqui do lado, aqui, ó. Hã? Tem um aqui do não, mas lado tem, aqui, ó. Tem que esperar passar 300 aqui, mano. Não passou não, ainda. Então, é o que eu tô falando. Espera passar, já vai pro que tá aqui do lado. Aqui. Uhum. Podem ir, já. Eu tô de Hunter, eu vou pra onde for. Eu vou por cima. Deixa eu dar uma olhada aqui como é que tá em volta. Pegou os 300 aí? Deixa eu dar uma olhada. Pegou. 302. Vou ficar mais um pouquinho aqui só por cautela. Podem ir indo pro próximo já. Já, tamo aqui já. Tranquilo. Ó, tem um cara... Tem um cara ali de paraquedas. Não, o cara tá meio que caindo, tá bugado. Que isso, mano? Tem um cara voando ali, velho. Eu quero muito ver o ID desse cara. Olha os caras, mano. Super-homem agora? Não, o pior é que ele tá subindo mais, ele tá mais alto. Ó, o cara tá voando mesmo, velho. Qual é a ID desse cara, pelo amor de Deus? Eu quero muito ver o nome dele. Qual é a ID desse cara? Qual é a ID desse cara? T/ reporte 24 voando.
Caraca, irmão, o cara simplesmente voando, velho. É um pássaro avião, não, é um cara de hack. Adoro. Ó, o Luffy virou ADM, que foda. O Luffy estava verificando seu reporte, bababá, Matheus Mazzoni. Que da hora. Eu não sei muito bem se foi algum bug, mas ele tava voando. Tá, pô, tá o Tico atacando. Ó, o bicho foi banido mesmo, pô, God. Eita, mano, tô tomando tiro. Eita, porra, tô tomando tiro. Porra, meu, tô matando todo mundo. Opa. Sem medo. Ó, oh, tem um Hydra, o Hydra. Foi embora, cagou. Pô, oh, pera aí, a gente não tá pegando essa outra área aqui, ó. Pô, matei todo mundo, hein, tio? Ô, Léo, me fala aí quanto tá por cento de pegar o negócio, porque clã. Eu não consigo ver. O seu tá bugado ainda, galera? Aham. Tá cheio o verde... Verdinho do canto, tu diz? O azulzinho? Não, sei, o númerozinho ali, ó. Tá 175, 175. Pode ir pra próxima. Vai pra próxima, essa daqui do meio. Essa rosinha aqui do meio. É, só o que não tá piscando, tu diz? É, sim. Vai pro que não tá piscando agora. A gente domina essa área aí. Porque essa aqui já é nossa, entendeu? Já passou de 150. Só olha lá o cantinho esquerdo, inferior, Léo. Embaixo do mapa. Aham, aham. Aham, aham. Sapo perereque, aham. Ô, mano, tá indo um tanque de guerra aí, velho. Não, tá longe ainda, hein. Tô tentando destruir ele, hein. Eu não sei qual da gangue e qual não é, mano. Vou tentar estourar ele, hein. Vamos ele chegar aí, hein. Beleza. Meu Deus. Vira. Oh, explodiu ele? O Hydra do cara ali, velho. Não, explodiu ainda não. Tem um Hydra ali também. Explodi? Não sei. Ah, explodi. Tô só o controle. Foi rápido até. Ai, nossa, fui explodido muito lindamente agora. O cara acertou certinho, velho. Olha lá, o cara falou que foi... É. Mas ele não tava bugando. Não gosto de usar hack. Tipo, ele fala não gosto de usar hack como, tipo assim, eu tenho aqui no meu PC, mas eu não gosto muito de usar, não. É meio sem graça, sabe? Fica muito fácil. Prefiro não usar, não. O que rolou aí? Puta, tio. O cara da outra gangue chegou derrubando a gente da moto. Cadê vocês, velho? Cara, cola aí, pô. O bicho tá aqui, ó. Eu tô indo só de Hunter porque ninguém tá usando, mano. Mas eu queria muito estar junto com vocês aí na porradaria. Só que se eu não usar Hunter, vai ter um Hydra e um tanque de guerra contra a gente. Então é melhor ir de Hunter, né? Não, vai de Hunter. Carai, mano. Faz a festa aí, maluco. Nossa equipe é muito foda, mano. Eu teria morrido com certeza se o cara não tivesse ajudado, mano. Tipo, poxa, o maluco de coletão. Os dois tá mais foda da nossa gangue é o Luffy e o Zoro, tá ligado? Os dois meu são Deus, mais foda. Tem um cara aqui de. Filha da puta, morre. Seu babaca. Ai, meu Deus! Olha o pessoal pedindo um gangue ali. Cara, o foda é que hoje me pediram muita gente pra colocar na gangue, só que não tá dando porque já tá muito cheio. Todo mundo tava reclamando muito porque, tipo, tava muito forte já. Mas, ô gado, você viu lá? Parece que tá forte pra caramba demais mesmo, só que na real nem tá. Então, tá vendo? Tipo, os caras tem a gangue rival aí do Mafia que são o mesmo pau a pau com a gente, tá ligado? Mano, tem um cara atirando em puxa aí, velho. Eu tô vendo, eu tô na guerra contra ele. Matei já. Ah, você matou, boa! Uou! Pega o dinheiro dele, pô, vai lá nele. Em cima dele lá dropa o dinheiro. Nossa, eu tô com 3 de life. A gente vai dominar esse território graças a tu, gado! Boa, moleque! Vamos ali próximo agora. Vou até pegar o aquele tanque de guerra ali é da. Voltar, tá... mas vou pegar. Não, deixa ele, pô, é da gangue inimiga, não dá pra pegar. Tu conseguiu pegar? Não. Ah, tá, então, não dá pra pegar. Ô, mano, tem um cara aí da outra gangue, velho. Onde? Ah, eu tô morto já. Aí, o Flock aí, ó. Ai, caraca. Nossa, mamãe. Eu tô sozinho aqui, eu vou ali. Ah. Vem pra cá, mano, a gente tá aqui no território da frente. Eita, o bom do tiro do Hunter é que ele meio que segue. Aí, matei. Boa. Nossa, me atropelaram, eu morri. Tu morreu? Atropelado. Frustrante. Bom, enquanto eles estão dominando ali, eu vou dar uma checada aqui em volta pra ver se não tem ninguém vindo. Cadê o Léo? Cara, para de me matar, por favor. Tá vendo? Esse aí é do tipo de gente que, tipo, quer participar da gangue, só que não dá pra chamar porque já tá muito cheio, senão perde a graça pros outros e a galera já tava chorando pra caramba por causa disso. Tinha uma galera, tipo, chorando hard, assim, tipo, ah, sua gangue é muito forte, não dá chance pros noob. Meu tempo é papapá. Papapá. Aí daí.
Tô nervoso, tô passando mal, matei o cara, tô nem aí. Eita, poxa. Eita, poxa. Onde é que eu tô batendo, minha gente? Eu não sei. Mano, o cara morreu ali e apertou ESC no fim. Só que não deu muito certo, porque ele já tava morto. Que ele é da gangue? Nossa, você é da gangue. Desculpa, eita, pessoal. Eita, cuzão! Só sobrou eu, tio! Porra, eliminou meus amigos aqui, alguém, mano? Foi eu. Meu Deus! Cadê vocês, velho? Que cuzão, eita, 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 eita. Tá vendo ninguém? Tem um carinha verdinho ali, ó. Tem um carinha verdinho ali, ó. Passou reto, passou reto. Sou o controle, clã. Vou tentar chegar nele, vai. Acelera aí, Hunter! Quero ver você, velocidade máxima. Aí, vamos ver. Nossa, quase morri, tipo, caindo do lugar. É, nossa, pegamos mais uma área. Mas a gente tá sendo atacado, o que que tá acontecendo ali? Por que tá piscando? Mas tá piscando é porque é nosso ainda, tá dominando, entendeu? Os caras pilotam a moto muito bem, velho! Essa gangue verdinha aí é das antigueiras, então os caras jogam bem já. Mas vai, eu vou conseguir! Eu quero muito! Consegui matar eles. Ó, eles já estão chorando já. É daqueles carinha que joga nas antigas, só que chora mais que... Todos já são pai de família já, mas joga igual criança. Vai, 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 vai. Explodiu algum deles? Acho que não. A gente tem que ir embora daqui, mano. Ah, o cara fugiu. Anyway. Vamos vazar daqui. Dá um olhazinho pra cá. O cara deu um olho lá em mim, pô. Mas também é mó difícil com isso aqui. Na real que eu consegui cortar caminho que eu cheguei nele. Só que isso aqui é muito difícil. É mais fácil Hydra nessa situação. Eita! Passou o Hydra por baixo de mim enquanto eu conversava com vocês? Que zoeira é essa? Bem. Eita, cruzou. Que isso, mano? O cara tá passando por mim deixando uma faisquinha. Matamos dois. Chega aí, seu bostão! Boa, tô matando aí o povo? Dois aqui. Ô, mano, esse cara quer me dar uma pontada com o Hydra, é isso mesmo? Tô aqui com o Luffy. Toma aí, ó. Toma aí meu tiro, rapaz. Minha minigun. O bom é que ele tá dando atenção só pra mim, tá ligado? Ainda bem que ele não tá atrapalhando vocês a dominar. Ele tá só querendo me destruir. Só que tá bom eu, que ele não consegue, tá, né? Eu, tá eu, o Luffy, o Talisson e o Goku da palhoça. Goku, Goku da palhoça. Tá nós quatro aqui, daí, dominando tudo, velho. Um belo nick. Caralho, não tô achando mais território pra dominar. Ah, tá, achei. Nossa, mano, tem um monte. Não é, todos que não for dessa cor meio amarelada com o cu aí, que é a nossa gangue, infelizmente. Ah, o Hydra dele começou a meio que explodir, tá com medinho, tá com medinho. Quem tá ali embaixo? Eu tô tentando explodir ele. Eita, cuzão, tem helicóptero aqui. Matei o cara, matei. Pode entrar no elenco dos mercenários. Clã, se algum de vocês for lá no barco pirata, deve ter alguém ali meio que com a vida bem baixa. Não, com a vida bem baixa não, quer dizer, morto. Só pra pegar o dinheiro lá. Cadê o Hydra, mano? O Hydra regou, velho. O Hydra regou, mano. Hydra. Ah, regou. Regou, regou. Mano, vocês já dominaram esse território aí já umas três vezes, já, eu acho, mano. Olha lá, tá 211, velho. Vai pro próximo logo, tio. É que eu tô aqui com o nosso querido Luffy. Eu vou dar um tiro neles. Vou dar um tiro em vocês. Embora, bora, bora, bora. Larguei, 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 embora. Tô largando embora. Próximo Nossa. Clã. Tem uns 50 prints do DM matando. Trimal. Ô, clã, bora próximo episódio. Próximo Terri, clã. Próximo Terri. Território, né, pô? Vou ficar ali junto com o gado. Deitou, gado. Deitou nessa porra. Ô, mano, eu acho que tá vindo um tanque de guerra. Tá vindo um Hunter lá na direita ali, ó. Ele passando ali, ó. Aqui, ó. O Hunter passa... Ih, explodi ele, eu acho, hein. Nossa, ele bateu. Morreu. É, eu literalmente explodi ele. Ah, e ainda contou como minha... Eu matei ele, tá ligado? Uhum. O nome dele é Iago Noob Ordinistroso. Da hora que quase todo mundo do... Como o servidor começou e a gente divulgou ele, quase todo mundo que tá jogando aqui é do canal, conhece, participa e tal. Então isso é muito da hora. E eita, por isso que eu não gostei muito, porque tipo, o Magneto com a DM, ele acabou chamando os amigos dele das antigas. Só que os amigos dele das antigas entram aqui achando que ainda é igualzinho era antigamente. Daí eles são muito
haterzinhos, tá ligado? Dá raiva jogar com os malucos, eles tiram qualquer um do sério. E é tudo pai de família já, tá ligado, Léo? Tipo, os malucos tudo barbudo, já barbado, véi. E joga igual umas crianças, assim. É muito irritante. A molecada, vocês que estão entrando aí no servidor hoje em dia são muito mais homens que ele. Pode ter certeza. Eita, claro, cuzão! Não as meninas, né? Ô, mano, tem um carinha da gangue verde aqui, ó. Ah, passou reto. Ah, ele só fica passando verde, pra lá e pra cá. A gangue verde é mó grandona também, né, velho? Tava vendo aqui agora. Não, a gangue verde escura, verde cocô, é a gangue da hora. Pô, os caras. Cadê você? Eu tô atirando no gado, cadê o cara? Eita! O cara tá debaixo da ponte? Tá, ali. Tá debaixo da ponte. Venham logo. Não, sai de perto. Quem explodiu ele? Quem que trouxe essa porra pra cá, mano? Ah, mano. Ô, da gangue. Ô, mano, o cara te matou, velho. Tem um cara embaixo da ponte, velho. Na frente, tá ligado? É que eu não quero sair daqui porque eu não quero perder o território, mas ele não veio aqui me ajudar a pegar, todo mundo saiu daqui. E só um. Matei. Eu matei o cara, daí o cara explodiu. Ele explodiu e matou o Zoro. Desculpa. Ô, merda, eu tô errando tudo. Desculpa. Aí, bora dominar aqui o território, ó. Falta pouquinho já. Eita, pô, oito. Ó o carinha da gangue verde vindo ali, ó. Eles vão acabar estourando o Hydra, pô. O maluco mal me abandona. Ou não. Ou talvez não estoura em porra nenhuma, matei já. Ô, oh, tanto de dinheiro, hein, mano. Que vontade de pegar tudo, acho que vou pegar tudo. Deixa pra mim. Ó, o tiozinho ali tá pegando, beleza, o tiozinho tá pegando. Minha conta no banco já tá cheia, não dá pra colocar mais. Tô com tipo uns 130 milhões que eu fico comprando propriedade e vai ficar pegando dinheiro lá naquele negocinho de pegar dinheiro. Eu tô com 20 mil só, velho. Aí, ó, essa gangue aqui já acabou, mano. Ô, oh, a gangue zerou, bora lá pra próxima. Boa. Ah. O cara me chamando pra X1, pois é um daqueles lá que é da antigueira, tá ligado? Tipo, me matou no Hunter. Duvido se aguenta X1. Deixa eu chamar ele aqui pro X1. Bora, vem pra cá. Será que eu aceito? Foda que se eu aceitar, eu vou sair do negócio. Eu vou cair do Hunter. Fica aí. Hoje é dominar, mano. Outro dia é X1. Depois a gente vai X1 com esse pau no cu. E o pior é que eu tô muito enferrujado. É perigoso eu perder, mas foda-se. Os caras, tipo, joga 36 anos, em 7 anos o cara não parou um dia de jogar, tá ligado? Os malucos são todos cuzão assim ainda. Cara, olha eles ali, ó. O cara é verde, agora eu não sei se o cara é do meu time ou não. Ele é não, verde e amarelo. É não, quando o cara é verde é do time inimigo, pô. Nossa, eu parei exatamente. Nele e morri, mano. Se o cara não é do, tipo, mano, se não é da cor da gangue, mete bala e mata. Mas ele tinha cor da gangue também, só que era verde ao mesmo tempo, eu não entendi daí. What? Onde é que eu tô, Lagoinha? O Hydra tá ali de novo, hein? O Hydra tá vindo só de novo, hein? Só que ele não vai me conseguir ganhar, não. Eu sou um Hunter. Que ele é ruim no Hydra. Esse pessoal aqui, se eles fossem bom no Hydra, eles iam ganhar muito facinho. Caralho, tu tá com 113 mil, velho. É, porque eu fico ganhando dinheiro. Agora eu tava com 3 milhões na mão. Só que daí eu morri. Porque eu matei o cara e me explodi junto. Com esse cashzinho que eu comprei aí e deu feio. Tô com 600. Ai, o cara tá vindo. Ai, o cara vai me matar agora. Ô, oh, merda, o cara explodiu certinho. Deixa eu pular do Hydra. Aí eu morri. Não, morri não. Morri não, tô vivo ainda, clã. Tô vivo. Eita, poxa, caiu um Hydra aqui do meu lado. É um Hunter. Eu tô descendo. Eu tenho me vindo. Agora o cara vai matar nós tudo, tá ligado? Não, agora chega um cara aqui e mata todo mundo junto. De boinha. Beleza. Se querem que eu volte lá, eu vou lá pegar vida. Bora pegar vida? Quanto tempo falta ainda? Espera por mim. Mano, atira nesse Hydra do cara, velho. Sempre que ele passar, eu atiro nele, mano. A bala pega e, tipo, mata sem muita dificuldade. Olha o pessoal querendo vir já no meu carro. É que eu tô sem arma, tá ligado? Mas agora eu sou ruim. Pô, mano, uma AK e um rifle. Esse rifle mata de boa, velho. Bora, então? Ó, ali tem dois carinhas verdes ali, ó. Tem uns carinhas verdes ali do lado, ali, ó. Lá, né? Lá no barco, né? Oh, tem um carinha lá no barco, mano. Olha lá o cara lá. Lá no barco? Ah, o cara passou na rua lá, mano. Ah, tá, não, da rua tá de boa. Tô matando o carinha que tá lá no barco. Como é que você tá matando alguém aí? Tem sniper? O cara tá todo confuso lá, tá ligado? Tipo, mirando em tudo, assim. Tô muito concentrado. Se eu W pra caralho, eu ganho velocidade. Não, você tem que apertar espaço pra caralho. Matei! Oh! Aí tu deu um tiro e matou, mano. Tira a vida do cara inteira. Caraca, moleque. Olha os caras vindo, mano. Uma snipada bonita, velho. Que da hora. Olha os caras aqui.
Aham. Oh, eu matei o cara, ele explodiu! Ai, que raiva disso, velho. Esse cash que eu comprei é uma merda, mano. Você explode o cara, ele explode. Vou lá pegar o Hunter, vai indo lá, o gado. Eu vou abrir, eu subi na moto e fechou o jogo. Oh, que merda. Caraca, velho. Isso é muito louco, tio. Bom, pessoal, o vídeo já tá 44 minutos e o gado acabou caindo. Então no próximo vídeo a gente se encontra, já deu pra fazer bastante coisa, mostrar pra vocês como é que funciona. E aí, gostaram? Léo, o gado, essa daqui foi a primeira vez que a gente entrou e realmente jogou, então. Gostaram do server? Acharam da hora? Do caralho, viciante. Massa, é viciante massa, pra caramba, massa, mano. Massa. Só tô triste porque eu perdi meus 20 mil, agora não tem como botar pão... Ô, gado, daqui a pouquinho eu vou te mandar uns 5 milhões, velho. 10 milhões, pode ser? 20. Pode ser. Eu tenho 117, velho. Que mané me mandar dinheiro? Eu sou um ladrão, rapaz. Eu te roubo, rapaz. Eu gosto de trabalhar, não. Vou roubar esse teu dinheiro, rapaz. Então, basicamente, o servidor se consiste nisso, tá? Vamos ver qual gang base eles compraram. Eles compraram... Ah, eles compraram a gang base lá de Los Santos, por isso que tá... Eles estão demorando pra chegar aqui. Gang base de Los Santos aqui, ó, é aqui... É, pega um Hydra e chega aqui, tá? As colônias aqui, como é que tá dominado, ó. Mostrando aqui pra vocês. Máfia, essa ganguezinha verde cocô de cavalo aqui, que dominou San Fierro. É, ela é a segunda maior gangue e a primeira é a nossa, a Ordinistra, com essa combi alaranjada estranha aí que a gente tem que mudar depois. Aí daí a gente vai dominar essa parte daqui. E... Só pode ter 100 territórios no máximo, então por isso que você tem que pegar uma cidade, dominar ela e deixar ali. Deixa a galera dominar de volta, você chega lá e domina de novo. Pra quê? Pra ir ganhando XP conforme você vai dominando, entendeu? Essa é a ideia. Quer ver, ó? Se eu quiser, por exemplo, ser bem cuzão, eu olho aqui que os caras estão dominando essa área aqui, ó. Essa azulzinho bebê ali. Essa azulzinha estranha. Eu chego lá e destruo eles, entendeu? Só que eu não faço isso por quê? Porque não tem nada a ver com a minha gangue. Eu só quero matar aquele verdinho ali. Se aquele verdinho ali ficar parado, eu vou matar ele. Aquele verdinho ali ficar parado, eu vou matar ele. Eu vou matar ele nesse final. Eu vou matar. Se ele ficar paradinho, eu vou matar. Se ele ficar paradinho, eu vou matar. Ah, ele tá meio morto já. Ah, o cara já tá morto. É, então eu não vou matar porque ele já tá... morto. Mas é isso. Bom, pessoal, então o vídeo vai ficando por aqui. Muito obrigado a todo mundo que já assistiu. Deixa seu like aí que ajuda demais na divulgação. E compartilha o vídeo, né? E tal, que é muito da hora. Próximo vídeo, então, a gente se encontra. Se quiserem mais vídeos de Samp, deixem nos comentários que eu vou gravar mais vídeos desse estilo aqui. E fazendo mais coisas também, tipo, mostrando os reis, mostrando a guerra. E dominando pra caramba, né, na mão. Hoje foi mais com o Hunter porque não tinha ninguém pra dominar o Hunter. Pra pilotar ele. Mas é isso. Valeu, falou, até o próximo vídeo. Tchau, tchau. E... Não, eu não, né? Nós somos. Nós fomos! Lô! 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 Lô!